Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Mais uma vez com o coração aberto, mente aberta, sob o senhorio de Jesus, sob a ação do Espírito Santo, estamos juntos para fazermos o nosso diário espiritual, a Bíblia no meu dia a dia. Bem-vindo, bem-vinda, vamos juntos. Pegue comigo Judite, né? Capítulo 13, versículos de 1 a 10. Você vai perceber como que Deus fala ao nosso coração. Muitas vezes no primeiro momento, ou no segundo, ou até no terceiro momento, a gente tem dificuldade de assimilar. Mas se a gente persiste, se a gente insiste, se a gente não desiste, Deus vai fazendo e a gente colhe os frutos. Vamos juntos então? Estamos começando a Bíblia no meu dia a dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nós nos colocamos mais uma vez sob a ação do Espírito Santo, que já está dentro de nós, a partir do nosso batismo. Sim, Espírito Santo, eis-nos aqui, necessitados da Tua graça, da Tua luz, dos Seus dons, dos Seus carismas, para, Senhor, ao ler a Tua Palavra, produzirmos frutos, frutos do amor, da alegria, da vida, em nossas vidas e na vida de tantos que nos rodeiam. Espírito Santo de Deus, vem com Teu poder sobre mim, sobre cada pessoa que comigo agora reza através da Tua Palavra, lendo, se interessando, buscando, com sede, querendo ouvir a Tua voz e ouvindo seguir. Batiza-nos, Senhor, renova em nós os dons do Teu Espírito Santo. Por intercessão de Nossa Senhora, nossa Mãe, nossa Mestra, nossa Intercessora, exemplo para nós, Nossa Senhora, interceda por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos pegar então Judite, capítulo 13, versículos de 1 até o 10. A gente sabe, nos capítulos anteriores, que Judite, ela, para salvar o seu povo, o povo de Israel, que estava sendo condenado por Holofernes, que era o chefe comandante do exército de Nabucodonosor, rezou a Deus, né? E Deus a enviou através da sua beleza e, acima de tudo, da sua sabedoria, do seu jeito de ser, de caminhar passo a passo, segundo as instruções do Senhor, para então derrotar Holofernes. E aí nós vamos agora no capítulo 13, ou se fosse você, se você ainda não leu desde o início, né? Leia, mas leia com o coração aberto, com os olhos da fé, não com os olhos carnais, né? Peça ao Espírito Santo que te ilumine para ler, para realmente ter um bom discernimento, tá bom? Sem dizer, faça também antes o estudo da Palavra de Deus no Novo Testamento. Esse programa, ele é feito por temporadas, né? Nós estamos, não é a primeira nem a segunda temporada, né? Mas antes de estarmos no Antigo Testamento, fizemos todo o primeiro, ou seja, o Novo Testamento, né? Para podermos entrar no Antigo, para dizer, leia a Bíblia, leia o Antigo Testamento, mas primeiro o Evangelho, o Novo Testamento, tá bom? Vamos seguir. Judite mata Holofernes. Fazendo-se tarde, seus servos apresentaram-se em sair. Bagoas fechou a tenda por fora, depois de ter despachado os assistentes da presença do seu senhor. Todos foram deitar-se, pois estavam exaustos pelo excesso de bebida. Estavam todos bêbados, né? Só Judite foi deixada na tenda, onde Holofernes caíra em seu leito, afogado no vinho. Bêbado também, né? Disse ela então à sua serva,
que se postasse fora do aposento, aguardando a sua saída, como de costume. Lembrou-lhe que sairia para a sua oração e, da mesma forma, falou a Bagoas. Bagoas era o eunuco. Todos haviam-se retirado e ninguém, do menor ao maior, permaneceu no aposento de dormir. Judite, de pé, junto à cabeça de Holofernes, disse... A oração dela, né? Senhor, Senhor, Deus de todas as potências, olha nesta hora para que, para as obras de minhas mãos, a fim de que Jerusalém seja exaltada. É agora o momento para cuidares da tua herança e realizares o meu projeto para o esmagamento dos inimigos que se levantaram contra nós. A gente percebe aqui a angústia de Judite. Ela ia matar Holofernes. Não nos esqueçamos que nós estamos vendo o Antigo Testamento, onde a lei daquela época era olho por olho, dente por dente. Né? O povo israelita já tinha feito de tudo para que Holofernes os deixasse em paz. Mas Holofernes era duro de coração. Era um homem carnal, um homem que não temia a Deus. E não teve outro meio, né, para vencer Holofernes. Judite foi então enviada para matá-lo. Lembremos mais uma vez que nós estamos no Antigo Testamento. Nós sabemos que hoje em dia nenhum de nós somos chamados por Deus para matar ninguém. Ao contrário, somos chamados para gerar a vida, para acolher, para ter misericórdia. Claro, para sermos justos, mas enfim, você está entendendo, né? Mas Judite, então, para cumprir a sua missão, estava angustiada. Ela ia ter que ficar ali, naquele momento, e aí ela clama a Deus, Senhor, Senhor, olha para mim, olha para a obra de minhas mãos. Chegou o momento de salvar o povo de Israel, né? E aí, o versículo 6... Aproximando-se da coluna do leito, junto à cabeça de Holofernes, dali retirou a espada. Depois chegou perto do leito, agarrou a cabeleira da cabeça dele e disse, ó Deus de Israel, fortifica-me, Senhor, Deus de Israel. Neste dia, quer dizer, ela por ela mesma, ela não teria coragem, não teria força, né? Ela que era uma viúva, que estava ali numa vida boa, de oração contida. E aí, teve que sair do seu comodismo e enfrentar todo o medo. A gente vê nos capítulos anteriores que ela ficou muito insegura, tinha muito medo, mas enfrentou, né? E aí, o versículo 8. E golpeou com toda a força, por duas vezes, o pescoço de Holofernes, cortando-lhe a cabeça. Ainda fez o corpo rolar da cama e arrancou das colunas o cortinado. Pouco depois saiu, entregou a serva a cabeça de Holofernes e esta a meteu na sacola das provisões. Saíram então as duas juntas, segundo o costume, como se fossem para a oração. Tendo atravessado o acampamento, contornaram todo o vale, todo aquele vale, e subiram por trás do monte de Betúlia, caminhando em direção às suas portas. E aí a gente pergunta para o Denis, né? Com tudo aquilo que já está dentro do nosso coração. Denis Duarte, bem-vindo mais uma vez. Conta para a gente onde está situado Betúlia hoje, nos dias de hoje, e qual é a sua importância na época de Judite. Onde está situada a cidade de Betúlia e qual a sua importância aí para a época de Judite? Na verdade, nós não temos nenhuma outra referência a essa cidade nos textos do Antigo Testamento. Não há vestígios da cidade de Betúlia. Mas isso não é problema para nós, porque dos textos bíblicos nós queremos extrair a mensagem. E é uma mensagem muito importante para nós, porque fala da história de uma mulher que, com fidelidade a Deus, enfrentou o exército assírio em favor do seu povo. E a importância dessa cidade está justamente nisso. Porque lá vivem esses israelitas que resistem à invasão assíria. E sobretudo porque lá vive a protagonista da obra, a Judite, que com fidelidade a Deus
e muita coragem nas suas ações, enfrenta Holofernes e vence Holofernes, o chefe do exército inimigo. Muito obrigada, meu irmão, que Deus te abençoe, continue te dando essa sabedoria, essa inteligência para nos evangelizar, tá bom? E a gente vê então que Judite, eu creio que os versículos que virão vão falar mais disso, Judite então estava voltando para o seu povo, para a sua terra, para Betúlia, né? Mas enfim, o que nós podemos tirar de mensagem deste trecho? À luz do Espírito Santo, porque pelos olhos da carne, Judite matou uma pessoa, né? Mais uma vez, gente, eu nos lembro que nós estamos no Antigo Testamento. A lei antigamente, lá antes de Jesus, graças ao Pai, que o Pai mandou Jesus para nos salvar, para melhorar a lei, né? Antes, todo mundo matava todo mundo. Era normal, fazia parte da lei, podia. Hoje não pode. Quem mata sabe o que acontece, né? Mas enfim, qual é a mensagem? Quais são as mensagens? Uma delas, para mim, eu já até comentei aqui. Cumprir uma missão não é fácil. Judite também sofreu muito para enfrentar essa missão, para salvar o seu povo. Mas Deus quis se utilizar dela, contou com ela, chamou-a pelo nome e a enviou para salvar o seu povo. E ela enfrentou os medos, né? A ponto de cumprir a sua missão. E eu pergunto para você, qual é a sua missão? Qual é o chamado que Deus tem para você? Todo batizado é chamado a evangelizar. Na sua casa, na sua comunidade, na sua paróquia. Hoje, pelas redes sociais, nós temos essa oportunidade. Em vez de, muitas vezes, usar das redes sociais para fazer o mal, use da rede social ou das redes sociais para fazer o bem, para levar a esperança, para cumprir a sua missão de batizado, de filho de Deus. Não é? E que nós possamos ir até o fim da nossa missão. Enfrentemos os medos, as inseguranças e contemos com a graça e a força de Deus. Sejamos sempre essas pessoas, você homem, um homem de oração, mulheres, nós mulheres de oração, clamando a força, Senhor, dá-me força para ir até o fim da missão que o Senhor me confia. Eu já vou ficando por aqui, porque o tempo aqui é curtinho, mas você faz o seu tempo. Continue colhendo de Deus o que Deus está lhe falando e como aplicar no seu dia a dia, tá bom? Deus te abençoe, viu? Até o próximo A Bíblia no Meu Dia a Dia. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.